Apresento para vocês o maior sorteio mensal da história do canal. Em fevereiro, sortearemos simplesmente uma Alp Dragon Lore, a Alp mais lendária do CS, e mais 10 facas Lore, 2 Butterflies, 2 M9, 2 Karambits, 2 Baionetas e 2 Flip Knives. Esse sorteio está avaliado em mais de 84 mil reais. E para participar é muito simples, basta utilizar o novo cupom CALVO no CS. go.net e preencher o formulário que está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. O Oni tá cheatado, velho. O que é isso? 3 sorteios na mesma semana? Com bom sonho, 100 dólares vai virar 135, porque tem 35% de bônus. Lembrando, guys, cupom sonho semana que vem vai mudar. É, no dia 1º de fevereiro vai mudar pra cupom calvo. Ah, é, né? 100 dólar não, Oni. Você ganhou mais. Você ganhou 130 dólar. 130 dólar que vai virar 175. Ô, cupom bom. Hoje nós tá querendo uma Hand Wrapped Cobalt Skulls pra combinar com a Blue Phosphor. E eu quero 5 dólar ela. Eu quero ganhar ela com 5 dólar pra tu, Anizado. Mas eu quero 2% de chance. 2% de chance, eu vou precisar 8 doll. Bora, 8 doll. Eu confio. Então toma, Onizada! Ela é tua, 2%, eu sei muito! Mano, eu acredito muito em energia, eu acredito muito em sorte. O Onizada tá no dia dele, velho. Tá nos dias dele, melhor dizendo. Uma luva de quantos reais? A gente depositou 130 doll. A luva vale 1.650 reais. 300 doll, mais de 300 doll, né? Mano, eu quero uma faca Doppler, Oni. Já que tá podendo sonhar alto, pode ser uma Gucci Doppler, porque você gosta muito de Gucci. Acho que eu tô ligado. Bom, vamos ver se o raio cai duas vezes no mesmo lugar. Inclusive, minha primeira faca foi uma Gucci que você ganhou no sorteio. Muito tempo atrás, então. Será que hoje vem de novo? Vamos ver. 3.48. A gente tem mais 9 tiros de 3.48 e fé em Deus, mano. 8 doll é muito? É, mas a chance aumenta também, né, irmão? Bora. O que é o negócio? Zionizado, eu vou dar o tiro. Vou dar-lhe o tiro, Oni! Dei! Ai! É... não deu. Longe do gol. Mas tá valendo, saiu de luva. Saiu de luva azul. A gente ainda vai ter mais uma oportunidade na... Nossa, era mais um skip a gente pegava. Deu o grito ali. Oh my god! Ó, 991, a gente devia ter dado vários tiros pequenos mesmo, viu? A gente devia ter dado vários tiros pequenos, mas não tinha como saber, né, mano? Onizada, vamos ver essa luvinha que ganhamos pra tu? Toma! Float 078, veterana de guerra, mas de qualquer forma é linda. Olha que insanidade o que o ALN acabou de fazer. Logo depois que a gente profitou a luva na conta do Oni, 8 doll virou 250. O ALN abriu uma Saulo Mining de 1,50. Ganhou 1.500 dólares. Saulo, como assim uma? Explica melhor esse negócio. Como assim uma? Ele tava na caixa do Avatar, ó. Isso daqui era a caixa do Avatar. Depois ele foi e abriu uma caixa Saulo Mining. Ganhou uma M9 Gama Doppler. Trocou pela Butterfly Autotrônica. Sobrou 66 dólares. Eu acho que ele abriu mais caixa Saulo Mining. Ele quis tentar a sorte novamente. Acabou que não veio. Tentou uma luva aqui também que acabou que não veio. Mas, no Pix, menos 30%, mas valor de skin, R$8.207. Tem nome a faca? Vamos ver. Menina em Flor. E vamos ver essa faca dele lá dentro do jogo. Mano, todo dia a gente se surpreende no CSGONET, né, mano? Absurdo. Uma caixa Saulo Mini. Uma. Float 025.
1,50 virou essa Butterfly aqui, Stat Track. Direto a galera ganha M9, por que que tu ficou surpreso? Pô, direto a galera ganha M9, real. Só que, pô, uma caixa não. Galera abre, sei lá, 100 caixas, 50. Uma caixa? É a primeira vez que eu vejo alguém abrir uma caixa, Saulo Mini, ganhar. Neste mês de fevereiro, o cupom vai mudar. Vai ser cupom calvo, tá, clã? Então, se você quiser participar dos sorteios do Saulão, não usa o cupom sonho em fevereiro. Em fevereiro é o cupom calvo. E é isso, mano. Não tenho nem reação pra falar esse profit desse cara. Simplesmente surreal. Saulo, não podia repetir, gente. Fica desanimador, Saulão. Não é por nada, velho, mas... Tipo, bagulho de desanimador é foda, porque você sabe que na live faz um mês. Tipo, uma hora vai chegar a sua vez, pô. Mas é que faz pouco tempo que você chegou na live, pô. Agora, a sugestão sua é, eu, tipo, ganhou uma vez, aí se o cara ganhar de novo, eu mando ele tomar no... E falo que não vai ganhar de novo, não? Aí não tem como, né, pô? Até porque a gente faz sorteio pra caralho o tempo todo. É normal repetir vencedor. É normal. Acredita, guys, na moral mesmo, se você não acredita na legitimidade do sorteio do Saulão, não participa. Não vem encher meu saco, não. Só não participa. Eu não tô obrigando ninguém a participar dessa porra, não. Eu prezo muito pela transparência da parada toda pra vir vagabundo que acabou de chegar na live e querer falar merda que eu tô roubando o sorteio. Ah, pelo amor de Deus. Apresento para vocês o maior sorteio mensal da história do canal. Em fevereiro, sortearemos simplesmente uma Alp Dragon Lore, a Alp mais lendária do CS. E mais 10 facas Lore. Duas Butterflies, duas M9, duas Karambits, duas Baionetas e duas Flip Knife. Esse sorteio está avaliado em mais de 84 mil reais. E para participar é muito simples. Basta utilizar o novo cupom CALVO no csgo.net e preencher o formulário que está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos.